Fernando, por que que o meu cachorro faz xixi na minha cama, ou no sofá, ou na própria caminha dele, ou o que leva, o que deixa um cachorro fazer isso, o que leva ele a fazer isso? Bom, são duas principais causas que eu vou estar falando aqui nesse vídeo, resumidamente. A primeira delas é estresse, ansiedade, SAS, que é a síndrome da ansiedade por separação, que está levando o cachorro a fazer coisas que não é normal. Eu digo para você, não é normal o cachorro fazer isso, principalmente se é na caminha dele. Não é normal o cachorro fazer isso, tá? Se ele está fazendo esse comportamento, é porque ele pode estar muito ansioso, muito estressado, e teu cachorro está passando por um momento bem difícil. Então, melhor tu melhorar a vida dele, colocando exercício, coisas para ele fazer, treinamentos, que isso faz com que ele tenha um psicológico muito melhor e não seja um cachorro estressado. Outro motivo pode ser dominância. O cachorro, ele é tão dominante com o dono, ele acha que ele manda no dono, ele é possessivo com o dono, ele acha que o dono é dele, que ele quer estar marcando o território em cima do onde tem um cheiro mais forte do dono. Então, como a gente não marca território pela casa, a gente não fica urinando nos cantos da casa. Onde que tem o nosso cheiro mais forte, que é onde tem o cheiro dos nossos feromônios que saem através do nosso suor? É na nossa cama, ou no sofá, onde a gente senta sempre para assistir TV. Então ele tem um cheiro muito forte, ele vai lá e coloca o cheiro dele em cima. O cachorro muito dominante vai lá e faz isso. Isso até é um sinal de alerta, um sinal de perigo para outra coisa. Assista o vídeo que eu falo sobre 5 sinais que teu cachorro não te respeita. E se teu cachorro não te respeitar, o que que impede ele de te atacar futuramente? Então, presta bastante atenção nisso. Outras coisas que também está interligada nessa parte comportamental é o medo, é o estresse, é o cachorro querer chamar atenção. Às vezes ele faz isso porque ele sabe que se ele fizer xixi na tua cama, ele vai ter a tua atenção. Ah, Fernando, mas eu brigo com ele. Entre atenção nenhuma, uma atenção ruim, é melhor ter uma atenção ruim. E é claro que, e aí eu entro na segunda causa, certifique-se que teu cachorro não tem nenhum problema médico, que ele não está com uma infecção urinária, incontinência urinária ou algo desse gênero. Então é sempre importante também tu estar consultando o veterinário e, se tiver tudo ok, trabalhar essa parte comportamental. Eu ensino todo esse passo a passo de como criar um cachorro e educar do jeito certo, sem nenhum tipo de violência, no meu livro Adestramento por Instinto. Tu pode estar conferindo depois na descrição. Bueno, espero que tu tenha gostado desse vídeo, que tenha te ajudado. Para quem não me conhece, meu nome é Fernando Lima, eu sou treinador de cães, especialista em comportamento canino, escritor de 2 livros, criador do método Adestramento por Instinto e dono de um dos maiores canais do Brasil, que é o Matilha do Bem. Se tu não é inscrito, por gentileza, se inscreve para não perder os próximos conteúdos. Deixa um comentário com o nome, a idade e a raça do teu cachorro, assim eu gravo mais vídeos sobre a raça que tu tem aí, tá bom? Me segue lá no Instagram, @matilhadobemoficial, e não esquece depois de olhar as nossas playlists. Se tu tem um filhote, vê a playlist de filhote. Se tu tem um com adulto, vê a playlist de dicas de adestramento. E quem quiser aprender mais, é claro que eu vou estar deixando na descrição os meus livros e também os meus cursos para te estar conhecendo, tá bom? Vejo você no próximo vídeo. Bem-vindo à Matilha. Um grande abraço.